coquetéis. Será que não se não olha pros lados, velho? Tá impedido. Bonito pra alguém. O Belo tá bravo pro jogo. Agora tem um pouco, mas antes aí tinha um monte, cara. Tinha um bando aí que era terrível, hein? É, não, eles eram bravos. Escolheu o cara errado pra passar agora.
Na mão. Tenente Carriço, quem aparece, veste o jogo, 2-0.